Olha, gente, fazia tempo que eu via a feira de Caruaru tão lotada, que é o portão 1 do setor fundado, o pessoal tudo fazendo compras para Natal e final de ano. Olha a quantidade de gente. Eu vou dar uma saída aqui do portão 1 para mostrar também a avenida como tá para vocês. É só mais no final de ano que fica assim, minha gente. Olha só. Aqui eu já vou sair na avenida, no pessoal vem nas banquinhas que eu sempre tô mostrando pra vocês. Isso é a feira no domingo, viu, minha gente? Caruaru, Pernambuco, feira da Sulampa. Olha a água mineral, olha a água mineral. Aqui na avenida tá assim o movimento. No setor fundado ainda tá mais movimentado. Vocês viram, né? Conferiram lá a quantidade de pessoas na feira hoje. No domingo, desde sábado que essa feira funciona aqui, viu? Pessoal, tudo fazendo as compras para o Natal e final de ano. Aqui é 3 dias de feira, minha gente. Pessoal, tudo aqui vendendo, trabalhando aqui na luta. Eu também tenho box aqui, tô desde sábado também nas vendas presencial aqui. E desde criança que eu trabalho aqui na feira, minha gente. Desde os 9 anos de idade que a gente negocia na feira. Sou feirante também. E eu sempre estou mostrando para vocês aí. Além de eu ter o box, tem a loja, né? Eu também estou mostrando sempre para vocês aí os fabricantes. Aquelas pessoas que têm parceria comigo, né? Que a gente faz esse trabalho de divulgação aqui para vocês. Olha a quantidade de gente aqui. E tá um pouco apertado aqui porque as banquinhas o pessoal vai colocando aqui no meio da rua mesmo e vai ficando um pouco apertado aqui para passar. Olha, meu irmão. E aí eu vou mostrando para vocês e vou conversando aqui. Deixa o seu comentário aí, minha gente. E vai ajudando, né? Vai fortalecendo aí. Olha, o top é R$5, só paga 5. Chega pra promoção, o top é 5. Tô doente, eu aqui. Logo ali na frente fica o setor do Paraguai, onde eu já mostrei pra vocês, ficam os eletrônicos também. E aqui do outro lado é o setor Fundac, tem os portões aqui. Pra vocês terem acesso também ao setor Fundac, quem vir conhecer a feira.